Olha pessoal, o canal Beleza no Sertão foi convidado para vir até esse hospital aqui, Hospital de Amor, é o Instituto de Prevenção de Arapiraca, Alagoas. Fica localizado na L220, em frente ao shopping. Olha pessoal, estou aqui com a Tainá, ela é responsável pela unidade aqui desse hospital, o Instituto de Prevenção de Arapiraca. É o Hospital de Amor, né? Tudo bem, Tainá? Tudo bem. Ô Tainá, esse hospital, ele vem para agregar o que aqui para a população arapiraquense e alagoana? Então, nós somos um instituto de prevenção. O que nós estamos realizando aqui? São exames de rastreamento e de diagnóstico. Inicialmente, nós iniciamos com o rastreamento do câncer de mama e o câncer de colo. Sei. Paga alguma coisa para vir para cá? Não, é gratuito. Todos os nossos exames são realizados de forma gratuita. É tudo pelo quê? Pelo SUS, não? Nós temos uma parcela pelo SUS, mas a fundação, que é a Fundação Pio XII, que é a mantenedora do Instituto de Prevenção, ela é filantrópica. O SUS, ele repassa uma parte e a outra parte é repassada pela fundação, né? A fundação, ela tem fins filantrópicos, então é uma entidade filantrópica. Então a gente vive de doações. Ah, entendi. Bacana aí esse hospital, é um hospital novo, vocês podem estar acompanhando aí. É um hospital que veio para ajudar, veio para somar aqui na região de Arapiraca, Alagoas. É um hospital que você vê bonito, né? A estrutura dele show de bola, muito lindo. Muitas pessoas passam ali, ó, tá vendo a rodovia lá? E acha que aqui é pago. Não, aqui é totalmente grátis, não é isso? Isso, é gratuito. Nós estamos abertos de segunda a sexta-feira, a partir das 7 horas, até as 5 horas da tarde. Vocês também têm um carro que fica nas cidades. Como que faz para, assim, para chamar? Então, inicialmente, a nossa unidade móvel, a gente está fazendo o processo de captação. O que é feito? A gente chama as pessoas do município, né, os responsáveis pelos municípios, que é a Secretaria de Saúde, o prefeito. A gente capacita esses profissionais e aí eles fazem os cadastros das pacientes e depois disso a gente envia a unidade móvel. É muito interessante, pessoal, é novidade que está vindo para Alagoas, que está precisando realmente, a área da saúde é uma área muito escassa de tudo, né? Tudo você paga, é caríssimo, né, o tratamento desse? Isso, aqui nós só realizamos exames de diagnóstico, né? Mas hoje em dia tá tudo caro, né? Então já ajuda bastante. Já, até porque muita gente não conhece, mas vocês dão um pulo aqui, faz a visita aqui ao pessoal, pessoal bacana, pessoal bem atencioso aí. O pessoal tá pronto para atender vocês e da melhor forma possível, né, isso, Tainá? Isso. A gente está de portas abertas, seguindo os critérios, tá? Lembrando que nós atendemos pacientes para mamografia a partir dos 40 anos, então a gente atende de 40 a 69 anos e para citologia de 25 a 65. Muito bem, então pessoal, tá dado o recado aí. Vocês vêm aqui fazer uma visita aqui o pessoal, sem compromisso, fazem algumas perguntas aí. Olha pessoal, o recado da gente aí, a prevenção é o melhor remédio, né? Então é melhor prevenir do que remediar. Então corre, vem pra cá, vem fazer o tratamento de vocês, fazer o diagnóstico, porque é a melhor solução, né, Tainá? Isso, a prevenção é o melhor remédio e quanto mais cedo a gente encontra, né, diagnostica essa paciente, mais tempo de vida ela tem. É isso aí, muito obrigado aí, canal Beleza no Sertão. Está aqui para levar informações para vocês, viu? Estamos juntos e misturados. Qualquer coisa, entre em contato aí com a gente aí no Instagram, @BelezaNoSertão. E o Instagram daqui tem? Nós temos o Instagram de todo o Brasil, né? O que a gente tem é um número de telefone, que é o 3530-6600. Muito bem, é isso aí, já adianta alguma coisa, né? Valeu, pessoal, obrigado. Se inscreve, deixa o like, compartilha. Não esquece de ativar o sininho para receber as notificações. O canal Beleza no Sertão vai ficando por aqui. Valeu, Tainá. Obrigada. Tchau, tchau.